Não tô vendo ele. Ele tem que estar por aqui. Eu sei como encontrar ele. Meu amigo Max fez um aplicativo pra encontrar o André. E vou lá. O André Sorveteiro tá na Ilucine. Se segura, Marinette. Ela não tá atendendo. Acha que ela tá chateada? Meu nome é André Sorveteiro. Os apaixonados de encontro o amor com este sabor. Marinette e Cat Noir, o que estão fazendo aqui? Nós queremos sorvete, é claro. Ou agora você vende cachorro quente? Esta é muito boa, Cat Noir, mas não sirvo sorvetes pros namorados. Dão sorvete pros amigos piadistas? Olhem, quem estão vendo aqui perto de Jane Jersey? O Ladybug e Cat Noir. O sabor deles é um clássico. O amor não é motivo de piada. Você, Cat Noir, está apaixonada pela Ladybug. E você, Marinette, devia estar apaixonada pelo Adrien Agreste. Não. Esquece, André. Deixa o sorvete pra lá. Você estava apaixonada pelo Adrien Agreste? Tava, mas aquilo me fazia agir da pior maneira. Era quase insuportável. E você, não tá mais apaixonado pelo Ladybug? Não. Era quase insuportável. Me fazia agir da pior maneira. Pelo menos você ainda tem seus fãs. Talvez não fossem tão fãs se soubessem quem eu sou por trás da máscara. Eu não me importo com ela. Não ligo pro que tem atrás. Então você é fã mesmo? Sou super, super fã. É fã, tipo... Fã, tipo... Pronta pra isso. Ah, isso. É, isso também. E que tal... Isso. Peraí, o que, que a gente tá fazendo? Isso é estranho demais. Eu tô sendo um bobo. Não tá. Você é ótimo. Não, eu sei quem você é, mas você não sabe quem eu sou. E eu tô me aproveitando de você ser minha fã e te beijando. Não tá. Eu tô. E é errado. Ai! Eu tô...